Realmente não há limite para as coisas que você pode aprender apenas navegando na internet, mas às vezes pode ser difícil separar massas de informação inúteis de algumas joias reais. Pegue um refresco e um lanche, porque estão chegando alguns fatos mais aleatórios que realmente vale a pena conhecer. O come-come não come cookies. Existem algumas coisas que seria melhor você não saber, e essa é definitivamente uma delas. Você se lembra do peludo e azul come-come, cujas frases famosas incluem. Mim querer biscoitos e Mim comer biscoitos? Ele nunca realmente comeu um biscoito em sua vida. Abaixe as tochas por enquanto e permita-me explicar. O personagem foi originalmente desenhado por Jim Henson em 1966, numa série de comerciais de lanches não mostrados, antes dele conseguir um lugar na primeira temporada de Vila Sésamo, em 69. O fato é que o Cookie Monster é, alerta de spoiler, um boneco bem robusto. Na verdade, é seguro presumir que o custo de limpar ele ou substituir regularmente seria muito alto. Cookies, no entanto... São lanches notoriamente bagunçados. Você vê onde quero chegar com isso, certo? Em vez de correr o risco de deixar o boneco gorduroso ou pior, coberto de chocolate, a produção trocou os biscoitos por uma alternativa mais barata e sem bagunça: bolos de arroz, que foram pintados para se parecerem com biscoitos de chocolate. Faz todo o sentido, mas ainda parece que estou descobrindo a verdade sobre o Papai Noel de novo. Os gatos podem entender os humanos, eles simplesmente não se importam. Caso você precise de outro lembrete de que gatos são totalmente antissociais, aqui está a mais recente: seu gato pode, definitivamente, ouvir você chamando seu nome. Ele simplesmente não se importa. O fato de os gatos se preocuparem menos conosco do que os cães não é nenhuma novidade, mas a pesquisa agora confirmou que eles realmente estão nos ignorando de propósito. Para um estudo publicado no Animal Cognition Journal em julho de 2013, os pesquisadores observaram 20 bichanos em suas próprias casas por oito meses para monitorar como eles reconhecem e respondem às vozes humanas. No final, eles concluíram que quando ouviram o dono chamando, 50 a 70% dos gatos viraram a cabeça e 30% mexeram as orelhas, mas apenas 10% realmente Responderam miando, balançando o rabo ou se mexendo. Poxa, de acordo com pesquisadores da Universidade de Tóquio, isso ocorre porque os gatos basicamente se domesticaram quando se mudaram para assentamentos humanos para caçar roedores que eram atraídos por depósitos de grãos. Em outras palavras, seu gato não precisa de você tanto quanto você precisa dele. Um dentista americano inventou uma bomba que usava morcegos. Em 7 de setembro de 1941, um dentista chamado Lytle S. Adams estava de férias nas famosas cavernas Carlsbad, Novo México, onde vivem cerca de um milhão de morcegos. Naquele mesmo dia, ela ouviu no rádio que os japoneses haviam atacado Pearl Harbor. Furioso e aparentemente ainda apaixonado por seus companheiros alados, Adams começou a tramar um plano de vingança em comum. Uma bate-bomba. Em 12 de janeiro de 1942, Adam enviou seu plano à Casa Branca, e se amarrássemos minúsculas bombas incendiárias em morcegos, eles carregariam para todos os cantos da cidade. Por incrível que pareça, o governo dos Estados Unidos decidiu que a bate-bomba parecia uma ideia totalmente viável, possivelmente porque Adams era amigo de Eleanor Roosevelt e concordou em colocá-la em desenvolvimento. Milhares de morcegos foram equipados com minúsculas bombas, presas em bandejas de gelo para resfriá-los até a hibernação, para serem transportados e, em seguida, embalados em um recipiente especial que supostamente os soltaria no ar. Infelizmente, os testes iniciais não saíram como planejado. Numa ocasião, alguns dos morcegos foram acidentalmente soltos mais cedo, explodindo o hangar inteiro. Depois de cerca de 30 demonstrações fracassadas e 2 milhões de dólares gastos, os Estados Unidos abandonaram a ideia em favor da bomba atômica. E Adam então tentou inventar uma máquina de venda automática de frango frito. Então deu tudo certo. Lagostas não envelhecem. Antes de assumir que as lagostas são criaturas imortais, você deve saber que as lagostas morrem naturalmente. Elas simplesmente não envelhecem como nós. Os cientistas determinaram que os crustáceos elegantes não apresentam um fenômeno conhecido como senescência, que é como a maioria das criaturas vivas mostra sinais típicos de envelhecimento. Basicamente, as lagostas não reduzem sua capacidade reprodutiva, desaceleram seu metabolismo ou diminuem sua força à medida que envelhecem, o que deve resultar em alguns aposentados realmente reforçados. Além do mais, eles têm crescimento indeterminado, o que significa que não atingem o um limite de tamanho em suas vidas úteis. Caso você esteja se perguntando, a maior lagosta capturada foi na costa de Nova Escócia, em 1977, pesando impressionantes 44 quilos e medindo 1,06 metros de comprimento. Isso é maior do que uma criança humana. Lagostas crescem mudando seu exoesqueleto duro, e é apenas quando perdem a energia para fazer isso que se tornam suscetíveis a doenças e morrem naturalmente. Na minha opinião, o bicho é muito brabo. Quem é a dama da Columbia Pictures? A mulher segurando uma tocha nas intros da Colômbia tem enfeitado a tela de prata desde que a empresa foi fundada em 1924. Milhões de espectadores reconheceriam seu rosto, mas alguém poderia dizer quem realmente ela é. Por décadas, a real identidade deste ícone da história do cinema permaneceu um mistério, até que o artista de Nova Orleans, Michael Diz, que foi contratado para atualizar o logotipo em julho de 1991, revelou tudo. Michael planejou fazer uma pintura para o novo rosto da Colômbia e pediu a sua amiga Kathy Anderson. Para ajudá-la a fazer algumas fotos de referência em seu apartamento. Por capricho, Michael pediu a colega de trabalho dela, a então designer gráfica Jenny Joseph, com 31 anos de idade, para ser a modelo, em seu intervalo para o almoço. Eles tiraram várias fotos no estúdio improvisado, usando um lençol e uma luminária de mesa. E ele então passou dois meses pintando sua obra prima de Jenny. O resto, como dizem, é história. Jenny Joseph não tinha modelado antes de se tornar a senhora da Columbia Pictures e nunca mais modelou largando o microfone depois de alcançar o auge. Tem um peixe que mora dentro de um traseiro. Existem muitas relações interessantes no reino animal, mas nenhuma é tão estranha quanto o arranjo unilateral do peixe perla e do pepino do mar. Pepinos do mar tropicais de águas rasas são criaturas bem bizarras. Essas criaturas passam os dias sugando areia. Extraindo dela qualquer coisa nutritiva e depois defecando. Não é nenhum segredo que eles não devem ganhar o título de os mais bonitos da natureza tão cedo. Eles são considerados tão repulsivos que a maioria dos predadores nem chega perto deles. É exatamente por isso que o peixe pérola está tão interessado em conhecer melhor o pepino do mar. Digamos, Intimamente. Veja, um pepino do mar respira absorvendo água pelo ramos. então, o peixe pérola sorrateiro vai apenas esperar o momento certo para nadar para dentro. O pepino do mar atua como um esconderijo perfeito para o peixe pérola, bem como para outras criaturas furtivas como os caranguejos. Agora, isso deve doer. A atual bandeira dos Estados Unidos foi desenhada em um projeto de escola. Qualquer americano conhece a história inspiradora da fabricante de bandeiras Betsy Ross, que costurou o desenho original da bandeira dos Estados Unidos com três estrelas de cinco pontas em 1736. Então, é fácil presumir que os fabricantes de bandeiras acabaram de adicionar uma estrela extra a cada novo estado desde então. No entanto, a atual bandeira americana de 50 estrelas teve um início muito mais humilde. Em 1958, a bandeira apresentava seis fileiras de oito estrelas para os 48 estados. Mas os rumores de que o Alasca e o Havaí logo ganhariam a condição de estado já estavam em andamento. É aí que entra o estudante do ensino médio Bob Heft, então com 17 anos. O professor de história dele na época designou um projeto de classe para trazer algo que eles fizessem. Então, ele fez alterações na bandeira de 48 estrelas e a colocou triunfantemente na Mesa de seu professor. O professor de Heft não ficou impressionado com as estrelas extras e avaliou o projeto como B-. menos. No entanto, ele disse que se o projeto fosse aceito em Washington, sua nota seria aumentada para um A. Heft aceitou o desafio e, após dois anos de telefonemas e cartas, sua variação de 50 estrelas foi declarada a bandeira oficial dos Estados Unidos em 4 de julho de 1960, e é o design mais antigo até agora. Toma essa, professor! No Arkansas, é ilegal pronunciar Arkansas errado. Ou devo dizer Arkansas? Se você é alguém com um nome que pode ser pronunciado de várias maneiras diferentes, você sabe o quão irritante pode ser quando as pessoas erram constantemente. Mas criar uma lei na vida real para governar a pronúncia, isso pode ser um pouco demais. Bom, isso é basicamente o que aconteceu no estado de Arkansas. Isso mesmo, de acordo com o título 1, capítulo 4, seção 104 do Código do Arkansas, existe apenas uma maneira certa de pronunciar o nome do estado Arkansas, não Arkansas ou Arkansas. Ambos seriam considerados ilegais. De acordo com a regra, a pronúncia correta com o S final silencioso foi oficializada por um ato da Legislatura Estadual em 1881, embora não esteja claro qual é a punição por errar, se é que existe uma. Os caracóis têm 25 mil dentes. Se eu te perguntasse qual criatura tem mais dentes no reino animal, o que você diria? Um crocodilo? Ou um grande tubarão branco, talvez? Que tal um caracol? Não se deixe enganar! Os dentes de caracóis não são como os dentes normais, então não espere ver um sorriso forrado de branco pelo lado tão cedo. Esses chamados dentes são, na verdade, dispostos em fileiras ao longo de sua língua, conhecida como fita da rádula, que eles usam para raspar e cortar os alimentos antes de eles entrarem no esôfago. À medida que esses dentes se desgastam, eles também são substituídos constantemente. Diferentes espécies de caracol podem ter diferentes quantidades de dentes. O caracol de jardim comum geralmente tem cerca de 14 mil, enquanto outras espécies têm até 25 mil dentes. Você consegue imaginar a conta no dentista? Essa não é nem a parte mais chocante, porque os dentes de um caracol aquático chamado lapa são, na verdade, o material biológico mais forte conhecido pelo homem, ainda mais forte do que o titânio. Quase 163 mil litros de guinness são desperdiçados nas barbas do Reino Unido todo ano. A Guinness, que teve um começo modesto em Dublin, na Irlanda. É agora uma das cervejas mais populares do mundo. Na verdade, tantas pessoas sozinhas no Reino Unido bebem Guinness regularmente, que os cientistas, uma vez foram capazes de estimar que cerca de 163 mil copos de 500ml de bebida são desperdiçados anualmente. Como eles descobriram isso, você pergunta? O cientista capilar Dr. Robin Dover, que foi contratado pela Guinness para fazer a pesquisa no ano 2000, observou que o bebedor médio toma 10 goles para beber meio litro, os quais 0,5. 56 ml de Guinness ficam presos entre as fibras do bigode comum, com uma estimativa de 92.370 bebedores com pelos faciais no Reino Unido que consomem em média 180 copos por ano. Isso, aparentemente, resultou em um custo médio total de cerca de 423.070 libras, no valor de cerveja desperdiçada. Cerca de 162.719 copos são perdidos a cada ano por bebedores com bigodes. O que também significa que, se cada um dos 1,8 milhão de homens com pelos faciais do Reino Unido bebessem meio litro de Guinness, a perda total em apenas uma sessão seria de 17.684 copos. Acho que vale a pena se barbear. A Torre de Pisa nunca foi reta. Qualquer um que visite a Torre Inclinada de Pisa acaba fazendo aquelas poses segurando a torre, sem exceção. Faz sentido presumir que a torre começou como qualquer outra construção vertical, e começou a se inclinar lentamente com o passar do tempo. Mas e se eu dissesse que este não seria exatamente o caso? A construção do monumento começou em agosto de 1173, mas havia um problema. Sua fundação foi fixada em solo macio, que continha argila, areia e conchas. Quando os trabalhadores chegaram ao terceiro andar, a torre começou a afundar, e a construção foi suspensa. Quando o trabalho foi finalmente reiniciado, cerca de 100 anos depois, ficou claro que a torre não estava apenas mais inclinada, estava caindo, a um ritmo muito lento de cerca de 2 milímetros por ano. Em 1989, engenheiros foram contratados para ajudar a estabilizar a torre inclinada, mas é improvável que ela pare de inclinar por completo. Na verdade, desde que a medição regular da torre começou em 1911, o topo se inclinou 5 metros fora do centro. Um povo tem 3 corações e 9 cérebros. O povo é uma das criaturas mais estranhas do mundo. Eles são tão bizarros, na verdade, que às vezes nem parecem ser da Terra. O povo comum poderia dar a um senhor do tempo uma nova ameaça, porque cada um desses habitantes do oceano de oito braços tem três corações, e não apenas porque eles são grandes românticos. Enquanto um coração sistêmico circula o sangue pelo corpo e órgãos vitais, os outros dois, conhecidos como corações branquiais, bombeiam o sangue através de cada uma de suas guerras. Quando um povo está nadando, o coração sistemático para de bater. Isso esgota o povo, o que pode explicar por que eles preferem engatinhar em vez de nadar, se puderem evitar. Corações não são coisa que os povos têm em abundância, porque eles também têm nove cérebros, o que talvez explique por que sua cabeça é tão grande. Acredite ou não, um povo, na verdade, só tem um cérebro em sua cabeça, que controla o sistema nervoso central, enquanto os outros oito estão localizados em seus oito braços. Esses pequenos cérebros são agrupamentos de células nervosas que controlam o movimento independente, o que significa que um braço pode estar quebrando um marisco, enquanto o outro vasculha uma caverna em busca de comida, isso que é multitarefa. Se você pudesse me surpreender com um trivia aleatório, o que seria? Conta aí nos comentários abaixo. E obrigado por assistir! Até a próxima!